Boa tarde a todos. Bem-vindos à conferência Textos Técnicos em Contexto de Pandemia. Muito obrigado por estarem presentes. Muito obrigado a toda a audiência. O objetivo desta conferência é dar a conhecer ao público em geral o papel dos textos técnicos no combate à pandemia, que infelizmente continuamos a viver, nomeadamente nas estruturas de tecidos, não tecidos e os acabamentos. Na primeira parte desta conferência, a Tecmin fará uma apresentação sobre o estado da técnica e aplicações inovadoras na construção de equipamentos de proteção individual e o seu papel fundamental para o combate a esta pandemia. A produção destes equipamentos foi fundamental como suporte à indústria têxtil nacional e centros tecnológicos associados que responderam prontamente. Na segunda parte desta conferência, faremos a apresentação do projeto ativo TNT, no contexto do qual a ERT desenvolveu um conjunto de equipamentos de proteção individual, máscaras sociais, toucas, manguitos e batas cirúrgicas. Estou certo que em São João da Madeira todos se lembrarão dos milhares de máscaras sociais que a ERT distribuiu. No contexto desse desenvolvimento e desse esforço de desenvolvimento, foi também criada a marca Azur, sobre a qual são comercializados os EPIs fabricados pela ERT, dos quais podemos contar não só com textos técnicos, mas também, por exemplo, com os dispensadores e com o álcool gel, produzido por uma das empresas do grupo, a Klebert. Sem me querer alongar demasiado, agradeço aos presentes e a todo o apoio e colaboração prestados pela Oliva Creative Factory, que nos disponibilizou este espaço magnífico, este centro de arte fabuloso, que aconselho vivamente os espectadores a visitar, também o nosso bem-aja a todos os funcionários do município que nos ajudaram na organização deste evento. Um agradecimento especial ao IAPMEI, que intermediou o Fundo Estrutural Europeu de Investimento, que também nos apoiou no desenvolvimento deste projeto. E, por fim, mas não últimos, agradeço a disponibilidade total da Tecminho, que nos apoiou técnica e cientificamente neste projeto e que hoje está representada na pessoa da engenheira Lisete Neves, a quem passo desde já a palavra para a organização, para a apresentação que segue. Muito obrigado. Muito boa tarde a todos. Antes de mais, sou eu que agradeço o convite que nos foi endereçado. É, de facto, um enorme prazer estar cá hoje convosco e não posso também deixar de dar os parabéns à ERT pela excelente iniciativa. Pronto, como foi gentilmente apresentado, o meu nome é Lisete Neves e eu trabalho na área de transferência de tecnologia na Tecminho, que, para quem não conhece, é o Gabinete de Transferência de Conhecimento da Universidade do Minho. Na verdade, a Tecmin é um dos gabinetes de transferência de conhecimento mais antigos em Portugal. Já conta com cerca de 30 anos de atividade. Aliás, precisamente neste mês de julho, completamos a bonita idade de 31 anos de atividade. E desde 1990, que a nossa missão tem sido promover a ligação entre a Universidade, neste caso a Universidade do Minho, e a sociedade, tentando satisfazer as necessidades da sociedade, da indústria, com base neste conhecimento que é gerado na Universidade do Minho. Para isso, nós estamos divididos essencialmente em duas unidades principais: a Unidade de Transferência de Tecnologia, onde realizamos inúmeras atividades relacionadas, por exemplo, com a comercialização de ciência e tecnologia, tentando colocar no mercado, ao serviço das empresas, das pessoas, o conhecimento e as tecnologias que se geram na Universidade do Minho. Apoiamos também estas mesmas tecnologias através da valorização e proteção da propriedade industrial, apoiamos o empreendedorismo universitário e a criação de novas empresas intensivas em conhecimento,
E, paralelamente, temos também uma unidade mais dedicada à formação contínua, onde administramos diversos cursos de formação em inúmeras áreas, muito com o objetivo de desenvolver competências, não só a título individual, mas também das organizações, das empresas. E é um pouco no seguimento desta nossa missão que aceitamos o desafio que a IERT nos lançou de apostar um pouco mais na área dos equipamentos de proteção individual. E para que esse objetivo fosse efetivamente mais facilmente concretizado, a Tecmínio realizou aqui algumas atividades de vigilância tecnológica e também de análise de mercado. E é um pouco isto que eu vou apresentar de uma forma muito breve hoje. Pronto, todos sabemos que as infecções acabam por se a revelar uma ameaça para a nossa saúde e hoje, infelizmente, sabemos isso melhor do que nunca. Mas também sabemos que uma forma eficaz de contornar esta ameaça passa pela utilização de equipamentos de proteção individual. Mas o que é que estamos exatamente a falar quando falamos de equipamentos de proteção individual? Pronto, obviamente todos temos uma ideia, até porque já não saímos de casa sem eles. Mas, segundo o Plano Nacional de Preparação e Resposta para a Doença pelo Novo Coronavírus da Direção-Geral da Saúde, um equipamento de proteção individual define-se como um conjunto de barreiras protetoras que são usadas com o principal objetivo de proteger as mucosas, a pele e a roupa do contacto com agentes infecciosos. E estas barreiras podem incluir luvas, máscaras, respiradores, óculos, viseiras, toucas, aventais, batas, proteção de calçado, ou seja, temos aqui várias barreiras, ou até mesmo outras que possam ser consideradas necessárias. E, basicamente, o contacto entre as pessoas e os micro-organismos acontece essencialmente de três formas distintas. Podemos ter o contacto direto ou indireto, que acaba por ser a forma de contacto mais comum, em que existe esta transmissão de micro-organismos de pessoa para pessoa. Este contacto também pode acontecer através da transmissão pelo ar, através de núcleos de gotículas ou partículas que têm os agentes contaminantes, ou então até mesmo através das gotículas respiratórias que são expelidas quando nós falamos, quando espirramos, quando tossimos. Portanto, revela-se extremamente fundamental selecionarmos o EPI mais adequado, tendo em conta o contexto em que estamos inseridos. Portanto, esta seleção deverá ter em conta um conjunto de parâmetros, como, por exemplo, o risco de contaminação, qual será o tipo de contacto a que estaremos sujeitos, estamos a falar de um tempo de exposição longo ou será mais curto, qual a tarefa ou a ação em causa, se é muito invasiva, se é pouco invasiva, o ambiente circundante, se estamos a falar de um ambiente arejado, se porventura é um espaço fechado, todos estes parâmetros devem ser tidos em conta quando selecionamos o nosso EPI. Portanto, agora que já temos aqui uma ideia geral sobre os equipamentos de proteção individual, acaba por ser interessante também perceber o que é que nos diz o mercado sobre estes mesmos equipamentos. E a verdade é que o feedback do mercado não poderia ser mais positivo. Em 2020, o mercado global dos equipamentos de proteção individual foi avaliado na ordem dos 22,71 bilhões de dólares e prevê-se uma taxa de crescimento anual composta na ordem dos 21,3% no período entre 2020 e 2027. Obviamente que isto surge muito no resultado da pandemia que estamos a viver e que acaba por justificar todo este crescimento, mas também vem um pouco de um aumento da consciencialização, que existe cada vez mais, da existência de infecções, mesmo em ambiente hospitalar, no decorrer do tratamento de outras doenças, por exemplo. Os elevados casos de Covid-19 que temos constantemente por todo o mundo também acabam por justificar este crescimento, assim como a regulamentação bastante rígida que está a ser imposta para garantir não só a segurança dos profissionais de saúde, mas também da população em geral. Se olharmos aqui para este gráfico, que em 2020 a proteção era o segmento líder do mercado. No entanto, atualmente o segmento da proteção respiratória, onde se incluem as máscaras de proteção, é o que deverá apresentar uma maior taxa de crescimento, o que também é expectável porque as máscaras acabam por ser o EPI que a população em geral utiliza com mais frequência
e que justifica também esta tendência. Claro que a vacinação, ou espera-se que a vacinação diminua um pouco a intensidade da pandemia, digamos assim, mas o interesse e procura por produtos deste tipo deste segmento vai continuar forte e espera-se até que cresça nos próximos anos. Relativamente aos utilizadores finais, são os hospitais que lideram este mercado, tendo sido responsáveis em 2020 por cerca de 56% das receitas globais que foram geradas. Isto deve-se um pouco ao aumento da população geriátrica e também à tal consciencialização das infecções que acabam por ser adquiridas ou contraídas em ambiente hospitalar no decorrer do tratamento de outras doenças. Relativamente à análise geográfica, percebemos que a América do Norte é a região líder deste mercado, seguindo-se da Europa. No entanto, será a região Ásia-Pacífico que será a que terá um maior crescimento, a região com mais crescimento nos próximos anos. No que diz respeito aos principais players, às empresas líderes deste mercado, destacam-se empresas como a 3M, a Honeywell International, a DuPont, a Cardinal Health, entre outras. Analisando agora um pouco as tendências globais do mercado, sabemos que toda esta pandemia colocou os equipamentos de proteção individual na boca do mundo e, portanto, existe uma crescente procura e cada vez mais uma procura por este tipo de equipamento, e vai continuar a ser uma tendência, mas os tempos em que vivemos também nos trazem aqui outras tendências, como, por exemplo, a preocupação ambiental. Existe cada vez um foco maior em utilizarmos materiais sustentáveis, biodegradáveis, recicláveis, que diminuam um pouco a pegada ecológica associada a este tipo de produtos. Como utilizamos os EPIs por longos períodos de tempo, também há aqui uma tendência forte do conforto e da conveniência para que eles possam ser confortáveis, garantir alguma respirabilidade, ter em conta questões como a leveza, a ergonomia. E, claro, não podemos esquecer as inovações tecnológicas que nos irão permitir desenvolver produtos de elevado valor acrescentado. E aqui podemos estar a falar, por exemplo, da introdução de revestimentos antimicrobianos, da sensorização ou até mesmo respiradores com purificação de ar. Claro, sabemos que o mundo dos equipamentos de proteção individual é bastante, bastante vasto e, dependendo das características, ele pode ser segmentado em diferentes produtos. Temos, por exemplo, as toucas, os óculos de proteção, as viseiras, a roupa de proteção, os cobre-sapatos, as luvas e até mesmo a proteção respiratória, muito através das máscaras. Hoje, eu vou dar especial foco às máscaras de proteção, até porque temos algum tempo limitado para esta nossa apresentação e também não vos quero amassar com este assunto. E, no fundo, as máscaras acabam por ser o equipamento que a generalidade da população utiliza com mais frequência e também o equipamento para o qual estão mais familiarizadas. Muito bem, como todos sabemos e como já acabei por referir anteriormente, através das máscaras nós encontramos um mecanismo eficaz de prevenir a transmissão de agentes infecciosos. E, de uma forma geral, as máscaras podem se dividir em três grandes grupos, de acordo com a sua funcionalidade e também o tipo de proteção que conferem. Portanto, temos, no primeiro nível, as máscaras comunitárias, que se apresentam como uma primeira barreira, que evitam a emissão de gotículas para o ar. Estamos a falar aqui de máscaras mais simples e que conferem uma menor proteção quando comparadas com as restantes. Depois temos também as máscaras cirúrgicas, que já são capazes de evitar a projeção de gotículas das vias respiratórias e impedem assim a contaminação de outras pessoas e também do próprio ambiente. Uma outra categoria passa pelas máscaras respiratórias, que protegem aqui o utilizador dos contaminantes que são transportados pelo ar e, portanto, são muito utilizadas pelos profissionais de saúde, especialmente em contextos como este, em situações de epidemia e também quando estamos a falar de atividades com um elevado risco, em que existe a geração de aerossóis. Com o objetivo, então, de proteger as vias respiratórias contra atmosferas contaminadas, os aparelhos de proteção respiratória podem, então, ser divididos também em outras duas categorias, que são os isolantes,
que acabam por ser independentes da atmosfera ambiente e fornecem ar não proveniente da atmosfera, e as filtrantes, que já dependem da atmosfera ambiente e purificam o ar que nós recebemos e são por isso utilizadas até em meio hospitalar e em situações de epidemia. As máscaras filtrantes de partículas do tipo FFP são também elas divididas em três grandes níveis, de acordo também com o nível de proteção que conferem. Portanto, num primeiro nível temos as máscaras FFP1, que conferem um nível mínimo de proteção, ou seja, protegem-nos contra partículas não tóxicas, e aqui a sua capacidade de filtração ronda os 80%. No segundo nível, temos as máscaras FFP2, que já conferem um nível moderado de proteção, ou seja, protegem-nos contra névoas, partículas, vapores perigosos, e a sua capacidade de filtração já ronda os 94%. E no terceiro nível, temos as máscaras FFP3, que já conferem então um nível alto de proteção, protegendo-nos contra partículas tóxicas, que podem incluir amianto, bactérias, vírus e até partículas radioativas. Neste caso, das máscaras FFP3, a capacidade de filtração ronda os 99%. Para além das máscaras filtrantes, também utilizamos bastante neste contexto as máscaras cirúrgicas, não só porque elas protegem o ambiente desta libertação de gotículas das secreções da boca e do nariz, mas também porque acabam por ser economicamente acessíveis. A somar a tudo isto, temos também vantagens como o nível de conforto, que é bastante razoável, a permeabilidade ao ar e ao vapor de água, e estas são também máscaras de uso único e, portanto, não são reutilizáveis. De acordo com uma norma europeia, este tipo de máscaras, ou seja, as máscaras cirúrgicas, são divididas em dois grandes grupos de acordo com a sua eficiência bacteriana. Portanto, temos as máscaras cirúrgicas do tipo 1, que são utilizadas pelos doentes para reduzir então o risco de propagação das infecções, tendo como principal foco situações como a que estamos a viver, ou seja, situações epidémicas, pandémicas. E depois também temos as máscaras cirúrgicas do tipo 2, que já são mais utilizadas por profissionais de saúde que se encontram em ambiente operatório ou num ambiente que tem um risco semelhante a este. Esta categorização prevê ainda as máscaras cirúrgicas do tipo 2R, que basicamente têm a mesma eficácia que as máscaras do tipo 2, mas são também resistentes a salpicos. As máscaras cirúrgicas são vulgarmente constituídas por tecidos, não tecidos, de polipropileno e são constituídas por três camadas principais. Temos uma camada interna, que tem como principal objetivo absorver a umidade do ambiente e a umidade também libertada pelo utilizador. Depois temos uma camada intermédia, que até apresenta um acabamento eletrostático, precisamente com o objetivo de servir como barreira contra os germes. E depois temos uma camada externa, que tem como objetivo, é feita de um TNT impermeável, precisamente com o objetivo de impedir a passagem de líquido pulverizado pelo utilizador para outras pessoas e até mesmo para o ar. No seguimento de todo este contexto da Covid-19, a Infarmed também categorizou as máscaras que usamos em três grandes níveis. Portanto, nós temos as máscaras de nível 1, que estão previstas para serem utilizadas pelos profissionais de saúde e pelos doentes, e neste caso podemos incluir as máscaras respiratórias do tipo FFP2 ou FFP3, ou ainda as cirúrgicas do tipo 2 ou 2R. No nível 2, já estamos a falar de máscaras que deverão ser utilizadas por profissionais expostos frequentemente ao contacto com muitas pessoas e, portanto, neste tipo de máscaras enquadram-se as cirúrgicas do tipo 1 ou até outras máscaras alternativas que apresentem um desempenho mínimo de filtração na ordem dos 90%. No nível 3, já temos máscaras que deverão ser utilizadas pela comunidade em geral, que à partida não estarão expostas a um risco tão elevado e têm como principal objetivo promover então aqui a proteção do grupo. Neste caso, aconselha-se a utilização de máscaras com um desempenho mínimo de filtração na ordem dos 70%. Falando agora um pouco do mercado das máscaras de proteção em concreto. Em 2019, este mercado foi avaliado na ordem dos 4,41 bilhões de dólares. E a taxa de crescimento anual composta que se prevê para este mercado é de cerca de 24,6%, num período entre 2019 e 2027. Portanto, em 2027, estima-se
que tenhamos valores de mercado na ordem dos 31,83 bilhões de dólares. E este crescimento, este grande crescimento, acaba por ser expectável quando estamos numa situação como a que estamos a viver, em que o uso de máscara é recomendado em todos os países do mundo, praticamente. Há inclusivamente alguns países que têm normas mais apertadas, inclusivamente de uso das máscaras até em ambientes no exterior. E tudo isto leva ao crescimento deste mercado. O mercado das máscaras de proteção pode ainda ser segmentado por tipo de produto, nos respiradores, nas máscaras cirúrgicas e também nas máscaras de tecido, sendo que os respiradores são a tipologia de produto que deverão apresentar um maior crescimento nos próximos anos. Quando analisamos aqui a distribuição por geografia, percebemos que em 2020 a América do Norte era a região líder do mercado, isto muito graças também ao elevado número de casos que existiam nessa altura na região, seguindo-se da Europa e depois também da região Ásia-Pacífico, sendo que esta última também deverá ser a que deverá apresentar uma maior taxa de crescimento no período em análise. Neste caso, o mercado inclui inúmeras empresas que trabalham nesta área, mas os principais players mundiais acabam por se distinguir entre a Moldex, a Shanghai Dasheng, a Kimberly-Clark, a BDS, entre outras. São estas as principais ou as empresas líderes deste mercado. Hoje em dia, as máscaras já estão disponíveis, felizmente, em muitos locais, é muito fácil encontrá-las. De seguida, tenho apenas aqui alguns exemplos destas máscaras que temos estado a falar, como as máscaras comunitárias, que são feitas essencialmente à base de tecido, as cirúrgicas, feitas à base de TNT, de polipropileno, e também as máscaras respiratórias, com diferentes formatos, tudo máscaras para as quais estamos super familiarizados. No que diz respeito às tendências, aqui o aumento da procura por máscaras de proteção acaba por ser também uma tendência, como já observamos anteriormente, muito graças também aos benefícios que estas nos trazem, de conseguirmos prevenir um pouco a transmissão de infecções através do uso de máscara. Neste caso, a preocupação ambiental também acaba por ser uma grande tendência, pelos mesmos motivos que referimos anteriormente. Portanto, vamos continuar a ver, associado especificamente às máscaras, a utilização de materiais sustentáveis, reutilizáveis, biodegradáveis, muito para diminuir a tal pegada ecológica destes produtos. A questão da conveniência e do conforto também se aplica bastante neste caso. Também há aqui uma tendência da utilização de máscaras reutilizáveis, os revestimentos antimicrobianos, por exemplo. E neste caso, observamos ainda uma tendência muito associada ao comércio online. E até para dar resposta um pouco a esta popularidade, as empresas líderes do mercado estão a apostar bastante no e-commerce para chegar então assim aos seus clientes, que neste caso até acaba, esta tendência acaba por ser bastante acolhida pelo público mais jovem. A nossa pesquisa focou-se também nas atividades de ID que estão a ser desenvolvidas neste âmbito e pelo que podemos apurar, portanto, as máscaras, como já referimos há pouco, são o equipamento de proteção individual mais utilizado neste contexto, portanto, também estão a ser realizados mais esforços de investimento nesta área, desenvolvimento de produtos mais inovadores no que diz respeito às máscaras. O que é que podemos observar desta mesma pesquisa? Que há uma grande tendência de apostar em produtos com proteção bacteriológica ou vírica, em que é possível neutralizar a presença destes micro-organismos nestes EPIs, um foco grande em aumentar a ergonomia das máscaras face às soluções que já estão comercialmente disponíveis. Quando falamos de máscaras reutilizáveis, há uma grande tendência também se aumentar a durabilidade em relação ao número de lavagens, tentar que estas possam ser utilizadas ou reutilizadas por um maior número de vezes e mesmo o tempo de utilização. Tenta-se que este possa ser o mais longo possível. Neste caso, encontramos ainda uma grande tendência de apostar em estruturas fibrosas inovadoras que permitam adquirir uma maior capacidade de filtração sem comprometer com isso a segurança do utilizador. No seguimento desta pesquisa, apresentamos aqui dois exemplos de projetos que foram identificados. Um deles é o projeto Manomask,
que teve como principal objetivo o desenvolvimento de uma máscara FFP2 termoformada, desenvolvida com base numa nanoestrutura fibrosa, que tinha como principal objetivo ter uma elevada capacidade de filtração vírica. Neste caso, a máscara destina-se bastante ao contexto profissional e teve como principais características a diminuição da quantidade de material e aumento da eficiência de filtração, aumentando também o conforto e a ergonomia. Outro exemplo de projeto nesta área é o desenvolvido pela MO, em colaboração com a empresa Adalberto e também com outras entidades do sistema científico e tecnológico, onde se incluiu também a Universidade do Minho. E o objetivo deste projeto foi desenvolver uma máscara de proteção de nível 2, que acabou até por ser testada contra a SARS-CoV-2 pelo Instituto de Medicina Molecular. E as principais características desta máscara passavam pela utilização de 4 camadas distintas, impermeáveis e confortáveis. Tinha também propriedades antimicrobianas e era uma máscara reutilizável e também com um valor reduzido de mercado. Pronto, como estamos a falar de atividades de vigilância tecnológica, claro que não poderia faltar aqui a análise e pesquisa de patentes na área dos equipamentos de proteção individual. Nós realizamos uma análise tendo em conta as principais bibliotecas de base de dados e de maior relevância a nível mundial. No total foram identificadas mais de 210 patentes, tendo sido depois selecionadas 30 e analisadas essas mesmas 30. Estas patentes foram selecionadas com base em alguns critérios, como a relevância para o estudo em questão, as tendências, também o âmbito de atuação da ERT, se iam ou não de encontro com o que era o objetivo, a data de prioridade, focando ou privilegiando sempre que possível as mais recentes e a novidade e inovação dessas mesmas patentes. A verdade é que esta pesquisa revelou, ou foi muito de encontro com toda a outra pesquisa que já tinha vindo a ser realizada. Portanto, a análise das patentes permitiu identificar aqui algumas tendências, como o conforto, que já tinha sido um dos pilares identificados anteriormente. Neste caso, foi muito identificado através do desenvolvimento de soluções, através do controle de condições de umidade, por exemplo, da ergonomia e da respirabilidade, ou seja, a aposta no conforto focou-se muito nestas condições. A segurança acaba por ser também um pilar chave e aqui isso foi também refletido e nas patentes o que podemos verificar foi que a aposta na segurança passou muito pelo desenvolvimento de novas soluções de filtração contra agentes patogénicos, a inclusão de materiais antimicrobianos, por exemplo. E claro que não poderia também deixar de estar cá a tendência da sustentabilidade. Neste caso, o que podemos verificar foi que as novas tecnologias utilizavam muito materiais ou produtos reutilizáveis, técnicas ou processos menos nocivos para o ambiente e, portanto, é desta forma que se tenta atingir os parâmetros da sustentabilidade. Agora, em jeito de conclusão e depois de toda esta análise e discussão, e para que possamos levar para casa as informações mais importantes, apresentamos aqui uma pirâmide que acaba por resumir as características, os materiais e os processos que se utilizam neste tipo de equipamentos de proteção individual, dividindo-os em 3 patamares. No patamar base da nossa pirâmide, temos as características ou materiais ou processos que existem atualmente no mercado. No patamar seguinte da nossa pirâmide, já estamos a falar de características inovadoras e distintas de alguma forma. Originais, como o próprio nome indica. E no cimo da nossa pirâmide, temos o que prevemos para o futuro. Qual será o caminho que os equipamentos de proteção individual irão seguir nos próximos anos? Pronto, a verdade é que, até há bem pouco tempo, os equipamentos de proteção individual não eram mais do que estruturas têxteis convencionais, fabricadas essencialmente à base de tecidos não tecidos, de polipropileno, sujeitos a referenciais normativos um pouco apertados, até porque temos que garantir questões de segurança e é também a partir daí que temos autorização para eles depois serem comercializados pelos diferentes países da União Europeia, mas passava muito por aqui. Com o aparecimento da pandemia, há também
aqui o despoletar de novas necessidades e a emergência aqui de se começar a pensar em novas características, características mais inovadoras que nos permitam dar resposta, então, a essas novas necessidades. Portanto, encontramos que nas características originais os revestimentos antimicrobianos e antivíricos, por exemplo, que são capazes então de neutralizar a presença dos agentes patogénicos no equipamento de proteção individual, a utilização de materiais reutilizáveis, que possam então ter aqui um incremento de durabilidade e de resistência do EPI. A melhoria do design, até porque atualmente os equipamentos de proteção individual também são um acessório de moda e também um acessório funcional, portanto nunca podemos descurar aqui as questões do conforto, da utilização e da conveniência. E acreditamos, no fundo, que todos estes hábitos que temos vindo a criar, e dizer nos últimos meses, mas já vai mais de um ano, vieram para ficar e, portanto, é neste sentido que também se vai construir o caminho ou o futuro dos equipamentos de proteção individual. Acreditamos que no futuro se vão começar a incluir questões como a multifuncionalidade, ou seja, um único EPI vai englobar em si próprio um conjunto de características inovadoras que lhe permitem responder a um leque de necessidades. Vamos ter características também como o conforto térmico, através do aumento da permeabilidade ao ar, da respirabilidade, equipamentos de proteção individual cada vez mais inteligentes, muito através da sensorização, ou seja, esta permite-nos monitorizar não só o próprio utilizador, como o equipamento de proteção individual em causa. Se pensarmos, através da monitorização, uma monitorização simples da temperatura, por exemplo, podemos conseguir identificar alguns possíveis casos de contaminação do próprio indivíduo. Se controlarmos parâmetros como a umidade ou o estado de limpeza do produto, podemos alertar o utilizador para substituir o equipamento de proteção individual quando é necessário e, por isso, também estar mais protegido. E, claro, como temos vindo a referir várias vezes ao longo desta apresentação, a utilização de materiais sustentáveis, biodegradáveis, então que tenham uma pegada ecológica um pouco mais baixa. Com base em todas estas informações, definimos aqui três grandes caminhos que acreditamos que vão ser então o futuro dos equipamentos de proteção individual. As estruturas 100% sustentáveis, através da inclusão de materiais recicláveis ou biodegradáveis, as estruturas de conforto integral, permitem garantir ao utilizador o máximo conforto, jogando com parâmetros como o peso, a ergonomia, a respirabilidade e ainda as estruturas inteligentes, que têm como objetivo dar ou conferir ao utilizador a máxima segurança, através da motorização e sensorização de diversos parâmetros que poderão ser então vitais no combate a pandemias como esta. Pronto, e assim termino a minha apresentação. Espero que a informação tenha sido útil para todos e agradeço uma vez mais toda a atenção. Lisete, muito obrigado. Foi sem sombra de dúvida uma apresentação muito esclarecedora e muito rica sobre o que foi, e um resumo também sobre o que foi este estado da arte, todo este trabalho conjunto que a IERT fez com a Universidade do Minho e, sem sombra de dúvida, um serviço importante também de responsabilidade social do grupo e da TEC Minho ao partilhar tornar esta informação pública, que foi desenvolvida no âmbito do projeto. Vamos passar agora também à apresentação à segunda fase desta conferência, que é a apresentação do projeto Active TNT. No fundo, foi um projeto que visou o desenvolvimento e produção de um conjunto de equipamentos de proteção individual, batas cirúrgicas, máscaras sociais, cobre-sapatos, manguitos e toucas, com matérias-primas adequadas, certificadas. Estes equipamentos foram desenvolvidos com estruturas fibrosas multifuncionais, baseadas em tecido TNT, para a produção de uma nova geração de EPIs com capacidade antibacteriana e antivírica, não comprometendo, no entanto, o conforto dos utilizadores. Thank you.
E agora, após a partilha deste pequeno vídeo, com alguns momentos do processo de os nossos trabalhadores a prototipar, de desenho, prototipagem de alguns EPIs, também ensaios, passo a palavra à minha colega Linda Costa, que foi a gestora do projeto Ative TNT e que vai fazer a apresentação dos resultados, os vários EPIs que nós desenvolvemos e que fará a apresentação, bem como alguns desenvolvimentos Sim. intermédios com funcionalização e alguma forma de sensorização. Claro. Ok. Passo-te a palavra. Sim, Linda. Sim, David. Olá, boa tarde a todos. Linda Costa, da ERT, Departamento de Inovação. Eu não sei se a apresentação... Eu posso ajudar? Sim, David, por favor. Eu acho que tinha... Não. Aqui. Ah, ok. Acho que é aqui, não é? Aqui? Sim. Ok. Acho que é aqui. Tá. Sim. Portanto, no âmbito, tal como já foi mencionado, no âmbito deste projeto foram desenvolvidos vários EPIs, portanto, equipamentos de proteção individual. E, neste caso, estamos a ver aqui, portanto estava mesmo contemplado nos objetivos do projeto o desenvolvimento de toucas de cabeça, como conseguem ver aqui, cobre-sapatos, e estamos a ver aqui a imagem de um médico, portanto, no âmbito da medicina do trabalho e da higiene e saúde no trabalho da própria ERT, nós quisemos fazer, portanto, provas de conceito. E que é melhor do que profissionais de saúde como médicos e enfermeiras para conseguirem testar e perceber se estão-se a sentir confortáveis, como falávamos há bocadinho que o conforto é essencial, se estão a se sentir protegidos. Portanto, isto foi muito importante e, portanto, estou a ver aqui algumas fotografias de imagens destas provas de conceito que nós fizemos. Também batas cirúrgicas, portanto, como está aqui no manequim, depois daqui a pouco já vou fazer aqui a demonstração ao lado nos manequins. As batas cirúrgicas também foram testadas. Portanto, como aqui diz, provas de conceito, desempenho em condições reais, ensaios de ergonomia e conforto. Portanto, este foi o grande objetivo com a medicina do trabalho. Pronto, passado isto, não sei se tem aqui... Ok, pronto. Passado isto, passo então à apresentação. As máscaras, claro. Portanto, estamos a falar das máscaras, estamos a falar de toucas, protetores de pés, manguitos e batas cirúrgicas. Portanto, isto era realmente eram os desenvolvimentos contemplados no âmbito do projeto. Pronto, passando aqui então para os demonstradores que nós temos aqui ao lado. Portanto, aqui nós temos vários materiais. Portanto, quando a pandemia surgiu em 2020, portanto, no início de 2020, a ERT, portanto, reagiu, teve uma reação muito ativa, de forma, portanto, a impedir que esta pandemia, não é, se disseminasse e, portanto, com esta reação ativa, pôs logo uma equipa de trabalho a funcionar no início do ano passado, no primeiro trimestre do ano passado, quando surgiu o Covid, e então começaram a fazer investigação de vários materiais, portanto, materiais, estamos a falar de vários materiais têxteis, TNTs, filmes, portanto, acessórios, e falo aqui, por exemplo, aqui temos exposto, portanto, uma máscara que foi uma máscara certificada, portanto, temos aqui a declaração de conformidade, portanto, e houve até a criação de uma marca, que é a própria marca Azur, que foi criada pela empresa ERT. E, portanto, esta máscara foi, depois de bastante investigação, desenvolvimento, foi desenvolvida, portanto, e é composta, portanto, agora vou fazer uma explicação aqui um bocadinho da máscara, é composta por um tecido, uma tela, que tem um acabamento antibacteriano, e isto é muito importante para a proteção do próprio vírus. Depois ela é composta, portanto, tem que ter um clipe, portanto, um clipe para a boa adaptação no rosto, e o elástico também, que está aqui nas laterais, para que se consiga colocar bem no rosto. Portanto, esta máscara fez-se em várias cores, ou seja, é uma versão da máscara que está certificada, temos a declaração pelo CITEV no ano passado e que foi distribuída largamente, portanto, em milhares de unidades,
pela Câmara Municipal de São João da Madeira. Portanto, a ERT produziu uma grande quantidade de máscaras e, portanto, para realmente prevenir e impedir que esta pandemia, portanto, se disseminasse mais do que disseminou, não é? No ano passado foi realmente trágico, mas esperemos que as coisas melhorem. Muito bem, depois aqui neste móvel temos portanto, também alguns materiais, desde clipes nasais para a máscara, desde portanto, máscaras, vários acessórios, adaptadores, ajustadores de máscaras, portanto, portanto houve aqui uma investigação muito profunda e as próprias empresas, não é? Industrialmente as próprias empresas, agiram muito rapidamente para a produção deste tipo de acessórios e de componentes para esta pandemia. Também no âmbito, depois, claro, desta certificação que aconteceu rapidamente desta máscara na ERT, no âmbito do projeto financiado Covid-19, Active TNT, nós conseguimos então desenvolver, portanto, continuar a investigação, o desenvolvimento, o estudo, com o apoio da Tecminho, que foi aqui um parceiro muito, muito importante para o estado da arte e para a investigação dos materiais. E tivemos aqui, então, fizemos aqui, portanto, adquirimos e fizemos prototipagem e fizemos ensaios de várias máscaras, portanto, que estão aqui, portanto, com diferentes camadas, com diferentes materiais, e estamos a falar sempre, claro, elas têm que ser ergonómicas, elas têm que ser respiráveis e têm que ter uma eficiência de filtração e têm que cumprir estes três grandes critérios. Portanto, isto é fundamental. Pronto, isto são três, portanto, são vários protótipos que temos aqui. Depois, passando então aqui, portanto, aos manequins, conseguimos ver aqui uma touca neste manequim, uns manguitos e uns cobre-pés. Aqui estamos a falar de uma estrutura têxtil multifuncional. Estrutura têxtil, portanto, estamos a falar basicamente de um componente que é bilaminado com um TNT que é composto por fibras 100% poliéster e é laminado com um filme. Portanto, é um bilaminado, que cria uma barreira completa de proteção. E isto é fundamental para, por exemplo, portanto, para os médicos, para os enfermeiros portanto, outras pessoas que estão, portanto, em contacto com pessoas de risco, não é? Na sua atividade diária e profissional. Pronto, portanto, aqui está. Este material é muito importante, está certificado pelo CITEV Certificação, ok? Este material que está aqui nos manguitos, na touca e nos cobre-pés e que estava contemplado no projeto. Também temos aqui, continuamos com a nossa touca, vestimos aqui outro manequim bonito com uma touca, com uns cobre-pés, é o mesmo material certificado e temos uma bata também com material testado, também laboratorialmente para bata e portanto passou os testes também para a utilização de bata cirúrgica, foi testado e que também estava contemplado, é um material diferente, isto é, não tem as mesmas características ou especificações que este material que está nas toucas, nos manguitos e nos cobre-pés, mas é também um bilaminado de um TNT com um filme protetor. O TNT está para dentro, precisamente para dentro, portanto, em todos os EPIs que vêm aqui, para permitir o conforto ao utilizador e o filme funciona como barreira de todos os agentes, portanto, exteriores, externos, de gotículas, portanto, e de diversas, portanto, sangue, etc., portanto, enfim, de vários elementos externos que possam, portanto, infectar a pessoa que está a utilizar o EPI, o equipamento de proteção individual. Portanto, penso que está demonstrado aqui o estudo desde o início do projeto, portanto, e continuamos, portanto, o projeto ainda não terminou, portanto, termina este projeto Active TNT financiado, termina em julho, portanto, deste ano, agora, portanto, muito em breve. E findo isto, não tendo, penso, mais nada a acrescentar, agradeço a vossa atenção e vou passar agora a palavra à minha colega Mónica Gonçalves para fazer aqui uma apresentação de um case study inovador. Nós chamamos de um case study inovador porque é uma máscara
Portanto, é uma máscara que está neste manequim, cor-de-rosa, e uma que está ali também, uma que está ali, portanto, que tem umas características funcionais muito especiais. Mónica, obrigada. Obrigada. Uniu-se à equipa criativa de design, onde foi feito intensivamente um estudo que contemplasse então a questão da ação antivírica, a ação do conforto, mas também na ótica do utilizador, de uma forma a sentir-se bem, esteticamente. Assim sendo, começo por apresentar o primeiro elemento, o primeiro layer da nossa máscara, que é um forro de taftá, que para promover exatamente esse conforto tem que ser de 100% algodão, que é o melhor material que poderemos considerar para um contacto longo e de várias utilizações repetitivas junto à pele. E assim sendo, criamos esta primeira camada e decidimos que iríamos utilizar este material. Para garantir a proteção máxima e antivírica contra o coronavírus, temos que ter, obviamente, como todos sabemos, um material que nos dê essa confiança e esse fator está integrado no TNT que consegue a eficiência de filtragem da respiração e também da passagem do vírus. E depois para a parte exterior, temos então a aplicação de um têxtil que estudámos em várias metodologias, quer a nível estéticas e também na ótica do utilizador, de otimização, que eu até tenho aqui uma demonstração que pedia à minha colega Lia se me podia ajudar. Fizemos ensaios a nível tecnológico, de materiais termo e hidrocromáticos, por favor. Neste caso aqui, especificamente desta máscara e da primeira que podemos observar no manequim, ela, permitam que com a temperatura, ou seja, imaginando que a pessoa está com febre, conseguimos verificar esta alteração. Então, este é um... Obrigada, Lia. Este é um dos demonstradores que temos aqui presentes que demonstra então a nossa pesquisa, sempre, como eu disse inicialmente, aliada da parte técnica, chamemos-lhe assim, profunda do têxtil, aliada também à questão do design. E depois, para contemplar tudo isto e para somar ao valor que nós queríamos acrescentar aos produtos da ERTE para enfrentar esta pandemia, temos aqui os acessórios que a colega Linda muito bem falou, que ajudam na ótica do utilizador de promover também o conforto e, sem dúvida, garantir a segurança, porque eu acho que é isso que nós todos precisamos neste momento, é sentir segurança quando falamos da máscara que temos que utilizar para o nosso dia-a-dia, para uma simples saída de casa para o trabalho. E é neste sentido que o nosso trabalho de desenvolvimento criativo foi feito na ótica do utilizador. Muito obrigado, Mónica. Obrigada. Fico à espera de te ver e começar a ver as pessoas com a nossa máscara capaz de detectar pessoas com febre. Sim. Temos que aperfeiçoar esse desenvolvimento. A Mónica não deixou claro, mas esta máscara tem uma questão, e vocês já estão a notar isso, ela recupera. Portanto, pode ser usada várias vezes. E pronto, damos aqui por terminada esta conferência. Tentámos partilhar um pouco do que foi o desenvolvimento deste projeto, a informação que recolhemos, apresentando também os protótipos desenvolvidos, os vários produtos que temos e que estamos a comercializar, e depois acho que esta visão final da ótica do design, do conforto, da integração de fibras naturais, mas aliando sempre à importância do TNT para garantir a filtragem correta, foi muito boa e esclarecedora.
Sem nada mais ter a adiantar, gostaria de repetir os agradecimentos em nome da ERT às entidades que nos acolheram e que nos ajudaram a organizar esta conferência, à Oliva Creative Factory, ao Centro de Arte da Oliva, ao IAPMEI, que financiaram este projeto. Dizer que estamos muito contentes e que o Grupo ERT está aqui para continuar a inovar, desenvolver novos produtos e também dar respostas importantes à sociedade. Muito obrigado a todos. Boa tarde.